E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play The Prince of Persia: The Sands of Time. Ah, o Broly sempre guarda a arma, né? Mostra as armas, garoto. Então vamos seguir na cavernita. Não, não seguir assim, jovem. Que negócio é esse? Não caia, começou a ir bem já, né? Gastei uma volta no tempo, mas tudo bem. Pulou. Galera, eu acho que isso aqui não cai mesmo. E se cair, demora bastante. Mas eu acho que só cai quando a gente pula. É só pra dar uma pressão, né? Mas a pressão se acaba quando você percebe que o negócio não cai. Ou cai, não sei. Não vou ficar aqui pra ver, né? Beleza. Areia! Ah, não vou ficar destruindo isso aqui não, né? Isso aí, vamos ter que passar. Descer, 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 descer e entrar no bagulho, ó. Na gruta ali. Vamos lá. Ah. Sai! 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 Preciso bater, né? Nossa, matei tudo! Não, não matei! Não! Bate! Ah, velho! Aí, agora sim. Esse bicho é muito chato, cara. Mas garoto, desce! O que tem aqui em cima? Nada, desce. Desce. Vai. Sai, barril do Chaves. Sai. Desce. Tá vindo mais, tá vindo mais. Só ia vir de monta agora. Não, é que bosta, velho. Miseráveis. Nossa, por você também. Aê, morreu? Some daqui. Câmera nesse jogo não ajuda, cara. Mas é uma parada reclamar da câmera, né? Desce. Toma uma aguinha aí. A aguinha é essencial para a vida, né? Chegamos aí. Um pequeno labirinto. Pequeno, né? Tá. Nosso objetivo é chegar naquela luz, né? Na corda que tem aquela luz gigante. Mas vamos por aqui primeiro. Deixa sair a água do corpo dele. Senão ele não consegue subir. E aqui, cordas agora. Ó, foi bem, né? Foi muito bem, cara. Olha lá, não consegue subir. Câmera miserável. Pula. Beleza. Aqui é só segurar, virar o personagem, o nosso príncipe, para a direção que você quer. Vira pra lá. Isso. E segurar o botão de ação que você anda pelas paredes e tals. Só segurar, ele vai balançar. Quando você achar que está propício para o salto, você pula. Visões, vamos às visões. Ó, pula no ar pro outro, anda no estreito, pula ali. Empurra a caixa, morcego, né? Do bate. Vai lá. E sai no final ali. Não quero, não. Como gostéis? Como gostéis? Beleza, acorde do seu transe, meu garoto. Então vamos seguir por aqui. Vamos lá. Desce. Pulou.
Venha para a esquerda, Broly. Vamos seguir. Vamos lá, garotinho. Equilibra, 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 equilibra. Vixe, o cara é muito bom, né? Mais um pouco. Mostra pra eles. Ah, meu Deus. Sai! Sai! Deixa eu juntar. Juntou. Tomou. Tem mais, tem mais, tem mais. Vem, filho da mãe, vem. Aí, agora eles vão embora. Quando sobra três, eles não aguentam. Ah, no finalzinho você vai cair, velho. Beleza, vamos pra cá. Esqueçam tudo, subam. A câmera vai no bar. Esperem ela no bar. E aqui, pulem ali. Já pulem reto aqui. Ó. Isso aí, brother. Estamos indo muito bem. Muito bem. Não, vai dar a volta no negócio. Ai, filho. Beleza, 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 beleza. Pula. Bom, aqui é um pouquinho chato. Deixa ele se acentrar ao centro. Suba um pouco, cara. Até aqui, mais ou menos. E faça o balanço. Vai. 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 Ah, você tá de brinks, cara. Ai, garoto. É uma droga, cara. Uma droga, uma droga. Vai! Aê, velho. Boa. Você tem que dar aquela subidinha, porque... senão ele não alcança a corda aqui, né? E você erra. Beleza. Muito cuidado aqui. Vai. Beleza, subiu. Tranquilo. Aqui é de boa. Pulou. Nossa, abriu o ninho. Ai, daqui. Olha, não mata, cara. Junta aqui. Aê. Agora vamos descer. Aqui é um pouco complicado, cara. Oh, quase morri, né? Mas desci. Isso que importa. Empurra a caixa. Desce, desce, desce. Bora. Ah, meu Deus do cielo. Vocês acham que eu vou morrer pra Zubat, né, velho? Toma água aí aqui. Pra voltar tudo aí, a life. Bora. Bora. Toma, ainda bem que tem água em todo lugar, né? Empurra o caixote. Pra gente subir. Tá. Areia. Mais um recipiente. É aqui. Vamos aí, menininho. Boa. Garoto. Ah. Vai. Aqui o mesmo esquema, galerinha. Deixa ele se acentrar ao centro. Dá uma subidinha aqui no bagulho. E vai. Vai, menino Broly. Vai, garoto. Vai, menino. Unbelievable. Deixa eu... ah, pra ajudar, né? Um pouquinho mais pra baixo aí, filho. Aí. Agora você vai conseguir. Eu confio em você. Vai. Vai. Beleza. Sobe um pouquinho. Vai. Vamos, garoto. Balança, balança, caixones.
Nossa! O bagulho é tenso mesmo. Acho que dá mais uma baixadinha aqui, vai. Vai que eu vou deixar você no oco agora, garoto. Vai. Vai. Garoto! Boa! Aí. Sobe um pouquinho. Não, acho que desce um pouquinho agora. Aí. Vai, menino. Vai. É a última corda, garotão. Vai. Vai. Mais uma. Na próxima você vai pular, hein? Vai, garoto! Boa! Beleza. E se você sentar? Vou pular ali, cara. Se não tiver nada, eu... É. Oxi. Não sei o que tem aqui, cara. Mas eu irei ao infinito e além. Oh, o que temos aqui? Sim. Sim, sim. Estamos no lugar para tomarmos aguinha, e passarinho não bebes. Mais uma vez estou dorgado. Upgrade, beleza. Show isso, cara. Vou pegar um recipiente aqui agora. Vai, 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 vai. Beleza. Recarregamos o recipiente. Muito bom, muito bom. Sai daí. Beleza, agora é só pular ali na corda. Pula na corda. E vamos ao caminho agora. Vamos seguir. Vai, Brolito. Oh, cheguei aqui. Ih, quebrou. Agora é enfrentar os fi da égua aqui. Toma cirurgia aí. Toma. Nossa, olha o grandão aí, velho. Nossa, errei. Era pra acertar você, grande. Grande mestre. Beleza, beleza, beleza. Tem mais um, tem mais um, tem mais um. Tem mais um aqui, mais um aqui. Vai. Nossa. Isso, vem aqui, ó. Perto da parede. Eu sou quase invencível, garoto. Nossa, tomou na boca essa aí, hein. Opa. Cirurginha de rim aí. Pera aí. Você também quer? Tu queres, eu sei que tu queres. Vem, vem, vem. E aí, rapaz? Vai, rapaz. Na frente. Não tem ninguém. Nossa, olha a câmera, cara. Inútil, velho. Olha isso. Toma aí. Toma aí. Aê, nas costas. Foi por Bluetooth essa daqui. Aí, você escapou. E aí, cara, você achou mesmo que você ia conseguir... Cirurgia de fimose ali agora, gostei. Ó, oh, não vai reviver, não. Você também, não. Você vai virar tijolo, hein? Você tá olhando pra mim, você vai virar tijolo, você também. Mas, garoto... Boa, menino. Nossa, essa foi mítica, hein? Vem aqui. Ah, toma, vai. Tá nas costas aí, por quê? Nossa, é muito negro, cara. Sai daí, sai daí. Aê, garoto. Toma aí, toma. Ninguém, ninguém. Vai, gordinho. Tá esperando sua vez? Vem aqui. Não precisa esperar tanto, não. Toma aí. Beleza. Ali, areita.
Temos aqui areias. Vamos começar a fazer o... 4, 5, 6, 7... Oitavo recipiente de areia, hein? Estamos bem, hein? Visões! Olha ela aí, parasita! Ó, oh, você tá indo embora! Como gostei isso? Que demora! O farazinha indo embora ali, cara! Então vamos! Aqui! Sempre é bueno! Nossa, pulou. Agora aqui é o seguinte, temos que acionar esse botão aqui da frente nossa e o da esquerda ali, o amarelinho, do lado esquerdo da tela. Vamos lá. Aqui, galera, mesmo esquema, cara. Dá uma subidinha aqui porque o bagulho é tenso. Vamos lá. É bater e voltar, hein, senão a gente morre. Vamos lá. Você acha? Você acha? Vai. Agora, Broly. Boa, menino. Isso, agora vire. Agora o botão amarelo. Vai. Tu consegue, garoto. Boa, menino. Tem areia aqui. Oh, yes. Tá. Tá de novo. A defesa plataforma. Vamos. Garoto. Pulou. Ah, spin. Quase caí. Fara. Tô chamando você, Fara. Está isso aí? Beleza. Sois vós? Estou aqui! Para! Ah, fara ali! Nossa! Nossa, cara, você tá matando todo mundo, hein? Tá com sangue nos olhitos aí, hein? Sai! Sai daqui, mano. Tá em lugar assim estreito, cara. Não sei se é bom ou se é ruim, porque esses emo aqui, ó. Eles não aceitam que você vá na parede e volte. Se defenda. Eu poderia ir ali lutar, mas eu prefiro aqui. Sai, mulher. Beleza. Sai daqui também. Viu quem é você? Toma. Emo. Vira areia, emo. Aê. Salvei você. Tem mais. Manda vir. Surya! Tira aqui. Para, velho! Nossa, você tá de brincadeira, mulher! Toma aí! Ah, velho! Água. Nossa, a câmera disso aqui, velho. Foi! Nossa, que
Que nojo essa câmera. Só aqui. Vou lá pra lá, ó. Fala pra mim, caralho. Ah, ele defende. Silão. Ah, acabou. Caramba. Toma água. Podeis ouvir-me? Visões! Oh, visões! Como gostais? Beleza! Então é isso, galera. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí pra dar aquela força. Dá aquele joinha, aquele gostei aí embaixo do vídeo pra ajudar a divulgar. Favorite também, que você me ajuda mais a divulgar esse vídeo para todos do YouTube. E é isso, galera. No próximo vídeo vamos reencontrar a Farah e continuar a nossa aventura aqui no Palácio do Sultão. É isso, galera. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos. E até o próximo vídeo de The Sands of Time e Prince of Persia. Inverti os nomes. Prince of Persia e The Sands of Time. Tchau!